Fala aí pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo da série LN aqui no canal. E bom rapaziada, hoje estamos aqui para trazer mais uma linha nova do sistema, beleza? A linha 200, dessa vez vai ser sem enrolação, pessoal. Geralmente eu dou uma enrolada aqui de início, mas dessa vez vai ser diretão, tá? Vamos lá falar logo da nova linha, certo? Linha 1200, Leste-Oeste, Santos Dumont, SP1, ou então 1201, como linha Leste-Oeste, Santos Dumont, SP2, certo? Para quem não sabe, SP2 é serviço espacial, né? E isso aí, né, vai mudando apenas em determinados horários onde essa linha vai estar operando, tá? Dependendo do horário, seja de manhã ou à tarde, pode ser ou SP1 ou SP2, tá? Mas basicamente, linha 1200 ou 1201, né, que vai vir futuramente no próximo vídeo, que é basicamente a mesma rota, tá? Mas é por isso que eu tô citando aqui para vocês, justamente por ser basicamente a mesma rota. Só que no caso vai estar mudando só o prefixo, né, no caso o código da rota em si. Tranquilo? Mas vamos lá. Linha Leste-Oeste, Santos Dumont. Linha Leste-Oeste, Santos Dumont, feita aí para vagar as outras linhas, né, de certa forma, né, diminuir a demanda das outras rotas, onde essa rota passa, tá? Em vez de o pessoal estar se deslocando para outros terminais, né, terminais de integração, por exemplo, Antônio Bezerra e Papicu, agora pode estar fazendo uma rota simplesmente mais rápida, sem precisar passar nesses dois terminais, tranquilo? Sem contar que, né, justamente pelos horários de pico onde essa linha opera, pelo menos até o momento desse vídeo, essa rota está escalada em horários de pico, tipo horário de maior fluxo, que fica ali entre 6 horas e meia da manhã até umas 7, 8 horas. E à tarde também, né, onde funciona das 17 até as 18h30, 19 horas, é o horário onde ele pega mais demanda, tá? E justamente, né, vai estar vagando as outras rotas, né, e vai ser mais rápido o fluxo para quem quer se deslocar entre as regiões ali da Leste-Oeste, ali barra do Ceará, né, onde inicia a rota e finaliza lá na Leste-Oeste, ali na Aldeota, próximo da região ali do centro, né, na verdade passando do centro, né, até a região ali, chegando na Aldeota mesmo, Papicu e tal, tranquilo? Enfim, pessoal, resumindo, é essa as novas linhas, tá? Se você quiser estar fazendo uma leitura melhor, eu vou deixar um link aí na descrição sobre a linha 200, tá? 1200, beleza? Aí no próximo vídeo vai estar vindo a 1201 e eu deixo pra vocês, mas é a mesma coisa, tá? Basicamente, é a mesma rota. Só vai mudando aí porque de manhã é serviço espacial 1 e de tarde é serviço espacial 2, tranquilo? Mas enfim, pessoal, vamos estar sumando essa linha aqui hoje com esse belíssimo veículo aqui da empresa Viurbana, tranquilo? Autoviação Urbana. Modelo aqui é um Caio Apache Vipri 4, tá? De chassi Mercedes-Benz Off 1721L, certo? É um modelo de suspensão pneumática, tranquilo? Euro 5, tranquilo? E, bem, vamos estar fazendo a rota com ele hoje, tá? Esse modelo eu já trouxe aqui no canal, já fiz alguns vídeos com ele. E tô mais uma vez gravando com ele aqui, certo? Se eu não me engano, eu gravei com esse carro aqui já uma vez, né? Justamente com a mesma pintura. Se eu não me engano, acho que foi lá na 1075, né? Que foi uma rota também da série LN, tá? E hoje eu tô trazendo ele, esse mesmo carro, justamente aqui na 1200, tá? E a Viurbana é uma das empresas que tá operando nessa rota. Se eu não me engano, essa rota tá dividida entre Maraponga, Santa Maria, Aliança, Viurbana, Vega e também Dragão do Mar. Eu não sei se tá faltando outra empresa aí, certo? E se tiver faltando, por gentileza, comenta aqui embaixo, tá? Porque eu não li todas as informações, tranquilo? Mas qualquer dúvida, tem um link oficial aí, né? Na descrição para você entender melhor a rota. E recomendo que você dê uma pesquisada em sites, né, de busologia. Geralmente essa galera, eles botam detalhadamente sobre a rota, etc. Enfim, não só sobre a rota, né, justamente as empresas também, né, que operam. Mas enfim, pessoal, se você tá curtindo o vídeo até aqui, já clica no gostei para estar ajudando na divulgação desse vídeo, tá? Aí na plataforma, quanto mais curtidas o vídeo tem, mais o YouTube reúne esse vídeo para mais pessoas na plataforma, tranquilo? Se inscreve no canal se você curte conteúdo relacionado à simulação de linhas de Fortaleza aqui no Proton Bus, tá? A função do meu canal é justamente isso, fazer simulações de linhas reais, né? Que não é 100%, né? Porque não existe
o mapa de Fortaleza completo, por exemplo. Então eu uso bases de outros mapas, né? E também justamente fazendo a espécie de junção de vídeos, onde eu consigo simular várias linhas grandes assim, sem muita limitação, tá? Mas basicamente os meus vídeos são isso, tranquilo? Eu faço pintura de ônibus, faço as skins e simulo as linhas de Fortaleza, as linhas real, né? Tentando simular aqui dentro do jogo, certo? E é isso, pessoal. Se você curte esse conteúdo, se inscreve aí, né? Justamente. E ajuda o canal também a crescer aí, né? Graças a vocês, o canal tá crescendo bastante, tranquilo? Então, se você se interessar, se inscreve aí. Compartilha esse vídeo, né? Com alguém que curte um conteúdo relacionado. Então, sei lá, você acha que uma pessoa vai ter curiosidade por esse tipo de conteúdo, né? Justamente de game, assim, de ônibus, de Proton Bus. Se a pessoa, por acaso, gostar ou então se identificar, você pode mandar pra essa pessoa, tá? Né? Se você acha que a pessoa vai gostar, talvez, né? O importante é você compartilhar, né? Se a pessoa curtiu ou não, vai depender da opinião pessoal dela, né? Se ela vai achar interessante ou não. Mas compartilha, né? Só pra poder dar essa força aí, justamente pra divulgar mais os vídeos, tranquilo? Se você, por acaso, quiser, né? Se ver na função de ajudar o canal, temos aí o Pix na descrição, tá? Se você quiser fazer um Pix aí pro canal, justamente pra poder motivar, de certa forma, os conteúdos aqui, inclusive trazer conteúdos para o game, tá? Tipo mods de Fortaleza, etc. E também, né, se você por acaso não quiser fazer um Pix, você pode estar sendo membro aí no canal, né? Tem a opção de membros aí, né? Que não oferece tanta coisa, tá, pessoal? Tá oferecendo apenas conteúdos do YouTube, porque eu não tenho condições de oferecer nenhum conteúdo especial para membros. Então, se você quiser se tornar membro, né, tem um botão aí, mas, né, deixando logo consciente que você vai estar ajudando apenas o canal financeiramente, assim como o Pix, né? Eu não vou estar te oferecendo um conteúdo especial por isso, né? Enfim, pessoal, tô com esse modelo aqui, vamos começar a nossa rota, tá? Vamos conhecer a parte interna dele aqui, né? A gente tá só mostrando a parte externa e tal. Eu tô curtindo o jeito que eu comecei esse vídeo, né? Tá diferente, né? Eu expliquei mais sobre a rota, etc. E eu também tô falando direitinho, não tô ficando tão atrapalhado assim. Mas enfim, estamos aqui na parte de dentro do carro, aqui onde fica a cabine do motorista, né? Justamente o painel, os instrumentais e tal. As caixas aqui do veículo, ó. Certo? Temos aqui alguns adesivos personalizáveis, onde eu botei aqui, ó, 30721, justamente o prefixo do carro. O adesivo, né, de central 156 da Etufor, bem completinho. Esse carro aqui, se eu não me engano, ele é padrão Rio de Janeiro, ele é padrão Jabu, alguma coisa assim. O carro, ele é tudo diferente, inclusive ele é birroletado, né, diferente daqui de Fortaleza, né. A única coisa aqui que vai ter de semelhante é esse validador aqui, ó, da empresa 1. Né? Aparentemente lá no Rio de Janeiro eles também utilizam esse validador. Isso de certa forma padroniza, né? Entre aspas, né? Por quê? Porque aqui é só de uma roleta. Aqui tem outra roleta com outro validador totalmente diferente, tá? Mas se eu não me engano justamente esse validador aqui é para pessoas especiais. Tipo, tem algum tipo de deficiência, dislexia, né? Aí usa uma carteirinha específica e passa nesse validador aqui. Já pessoas normais passam nesse validador de cá, tranquilo? Enfim, aqui é a parte do salão, né? O carro tá bem completinho aí, o carro tá bem detalhado, carro bonito, né? E é isso aí, pessoal, vamos começar a nossa rota, tá? Esse ônibus aqui, se eu não me engano, ele já tá liberado aí na comunidade. Eu vou estar disponibilizando o mod e a skin pra vocês, tranquilo? Eu acho que já liberei, né? Justamente por ter trazido esse vídeo aqui, justamente por ter trago, né, esse mod aqui no canal algumas outras vezes, talvez eu já tenha liberado. E eu vou estar só reumpando mais uma vez, né, justamente nesse vídeo aqui, tranquilo? Enfim, que é a parte do painel do carro, painel bonitinho, não muito detalhado, né, o famoso painel de Apache VIP, com os botões básicos mesmo, não é aquele aquele painelzinho da Toreb, por exemplo. Temos aqui a segunda câmera, terceira câmera que fica lá de fora, e a câmera do ar-condicionado, né? Que é um ar-condicionado adenso. E é isso, as câmeras do veículo, tranquilo? O carro tá todo quente aqui, ó. Tá só com as janelas abertas. Eu vou estar fechando as janelas aqui. E também vou estar abrindo aqui a janela do motorista, né? Justamente só para poder abrir um ventilado. Vou abrir aqui as portas, porque esses carros são muito quentes. E vou estar dando ignição nele aí, ligar o ar-condicionado aí, né? Deixar o ar-condicionado aí funcionando, né? E vamos estar fazendo a rota da 1200 hoje, tranquilo? E no próximo vídeo eu vou estar fazendo a 1201, beleza?
Mas, pessoal, a diferença das duas rotas é justamente pelo horário, né, onde as duas operam, tá? Mas a rota em si não muda, né? Eu dei uma pesquisada assim e eu percebi que a rota não muda, não tem diferença de ruas nem nada. Só vai mudar mesmo a linha, né? Justamente o código da linha, mas a rota, tanto SP1, tanto SP2, tanto 1200, tanto 1201, é a mesma rota, tá? Só que a gente vai estar fazendo o vídeo da 1201, né? Justamente para poder simular. E, né, justamente com outra empresa, né? Aproveitar, né, para trazer outra empresa que opera nessa rota. Talvez eu traga um vídeo da Aliança aí, né? Provavelmente, porque eu tenho skin da Aliança sobrando aqui, que eu nunca gravei, e eu quero gravar para vocês. Beleza? É isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Esqueci, mais uma vez, né? Estamos de Viurbana, tá? Então vamos estar fazendo a operação padrão Viurbana, né? Aquela famosa operaçãozinha lenta, devagarinho, dirigindo devagarinho mesmo, beleza? Ar-condicionado configurado no 23, tá? Porque esses carros da Viurbana, tanto do Viurbana, acho que o grupo Guanabara em si, configura seus ar-condicionados para 23, né? Porque eles querem até economizar na questão, né, financeira do ar-condicionado em si, né? Porque quanto mais o ar-condicionado funciona, mais pesa o carro, mais o carro bebe. E essas empresas do grupo Guanabara específico visam bastante economia. Então eles configuram o ar-condicionado ali para 23, né? Para poder gelar mais rápido, ele desacopla. E o carro não pesa tanto ali na correia do motor e o carro não faz tanta força para sair. Consequentemente, não gasta tanto combustível, tá? Enfim, pessoal, é isso. Vamos estar fazendo essa operaçãozinha lenta aí. Não sei quanto tempo a linha vai durar, tá? Talvez seja grandinha, assim. Eu vou estar fazendo ida e volta, tá? Beleza? Estamos aqui na região da Barra do Ceará, né? A região aqui onde eu simulo a Barra do Ceará. Ignore essas setas pretas aqui que eu tentei tirar e não consegui. Mas, enfim. Estamos aqui numa região próxima da Barra do Ceará, onde eu simulo a Barra do Ceará, né? Onde tem umas casinhas e tal. Aqui, teoricamente, seria onde fica o Cuca da Barra, né? Pra quem conhece. Aí temos aqui a praia, né? Justamente a praia, o litoral, né? A Barra do Ceará fica no litoral, justamente. E, né? Justamente estamos aqui numa região que tem um certo morrinho. Mas, enfim, pessoal. Vamos começar a nossa rota aí, certo? Se vocês curtam o vídeo até aqui. Valeu, falou, é nóis. E aproveitem a gameplay, tá? Vamos estar fazendo ele de volta aí. Estamos aqui com um clima de manhã cedo, né? Justamente pra poder simular a rota de manhã. E é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Um forte abraço pra vocês. Aproveitem a linha e aproveitem o vídeo também, beleza? É isso. Fui!
Opa, como vai, motor? Tudo bem? Acelera aí, motorista! Próximo desce. Obrigado pelo trabalho.
Aê, tartaruga! Thank you.
descer, motorista. Vou descer nesse aqui. Turista.
Ei, motor.
tá cego?
Todo ligado. Thank you.
Ponto motor. Espera aí, motor. Thank you.
Olá, motorista.